Bom dia, pessoal. Bom dia não, né? Boa tarde. 5 horas da tarde ao sol. Hoje, especialmente hoje, eu tô de Shadow 600. Moto, assim, pra quem tá acostumado com a Teneré como eu, é uma moto muito estranha. Parece que eu tô sentado no chão, tá? Ela é bem esquisita pra quem tá acostumado com moto alta. Dirigibilidade é meio estranha, parece que, sei lá, tá com os dois pneus murchos. Dura pra caramba. Se pular a lombada com ela, sai voando. Mas tem um negócio de bom, né? Que não tem na Teneré. Motor. Ó. Radarzinho. Isso aqui é moto pra dar uma passeada, né? Peguei a pista com ela também, não me senti bem. O guidão dela é pesado. Você não consegue, vamos dizer assim, ficar confortável na moto. Ela tá sempre exigindo atenção sua. Teneré, você pode até largar do guidão e ir embora tranquilo. Aqui não tem coragem de fazer isso. Não sei se é porque eu não acostumei ainda, mas não vou arriscar, não. Tô indo hoje comprar uma casinha de cachorro pra minha cachorra, que ela comeu tudo, o cachorro, a casa. Ó, a pedaleira lá na frente também. Muito estranho. Ó, quase que não faz a curva. Quase fui pro saco agora, né? A impressão que eu tenho é que eu tô andando de trator. Puxa muito a moto. Pensando bem, acho que eu vou ficar mais uns 2 dias com ela para aprender. Quem sabe eu gosto. O motor dela é V2, 600 cilindrada, não sei a potência, não sei nada. Vou dar uma pesquisada na internet lá, depois eu coloco aí na descrição do vídeo. Mas acho que eu tô começando a gostar dela, tirando essa socada que ela dá aqui. Teneré eu já pulei aqui a 60 por hora, nem vi a lombada. E não, parece que vai morrer. Muito pesada a frente dela. Meu pai tava andando com ela, disse que ela sai de frente facinho, facinho. Qualquer esquininha, tiver um pouquinho de sujeira, ela já
escapa à frente. Aí se não tiver atento é chão, né? Só que regaço, carro novo. Opa, aí Titãzeiro. Refrigerada a água. Dá uma voltinha aqui pra ver. Oba, enche pra mim. Ai, cara, você tá. Acabei de queimar a perna. A chave lá embaixo. Você vê que coisa esquisita? É. Primeira vez que eu tô vendo isso também. Tá vendo? Se eu dar partida nela, eu não achava o buraco. É. Aí falei, caceta, me de cara essa bosta. Procura, aí que eu fui ver. Lote sempre equipado, né? Errei a marcha, né? Dá aquela disfarçadinha, olha pra moto, faz de conta que quebrou alguma coisa e continua andando. Não faz a curva. Vai ter que deitar no chão. Igual aquele vídeo do cara andando de Harley, não sei se já viram ou não. O cara quase cai da moto assim pra poder fazer a curva. Fica pendurado que nem um macaco em cima dela. Vai ter que fazer igual. Ó, ó. Isso aqui, ó, coberto aqui. Tô fazendo um vídeo, acho que eu vou postar antes desse. Não sei. É uma surpresa pra minha esposa. Ela tá começando a aprender a andar de moto agora. Pra falar a verdade, ela tá aprendendo só na teoria, né? Na prática ainda não fez nada. Só uma vez que ela montou uma Suzuki Intruder minha e acelerou tudo que deu e soltou a embreagem. Quase deu na parede. Fica esperto com a perna, que eu não quero queimar de novo. Deu certinho aqui, ó. Aqui, lá. Então, tá aí, bichinho. Depois eu posto um vídeo dela também. Pesada mesmo. Eu tava falando mesmo? Ah, é uma Grale 27.5. 200 cilindrada, dois tempos. O motorzinho dela tá ali, ó. Mas ela não sabe ainda que vai ganhar isso aí. É surpresa. Até mais.